don't know if I'm in the crowd, do I stand alone? You know all the words, but don't sing along. Every single eye has been watching me, but they don't see that I'm just another trying to find a way to hold on to your love and laugh away the pain. I don't need no cameras to see your point of view. I need someone to turn to. I guess my heart never learned. Você é uma vaca burra, não sabe merda nenhuma. Ninguém quer você, ninguém precisa de você. Sai por aí trepando com todo mundo. Trepou até com meu homem. Teve duas porcarias de filho. E um deles é uma droga de um animal que fica correndo por aí como uma louca. Sabe o que eu tô achando, sua vagabunda? Que você tá querendo me provocar. Eu acho que você tá tentando me sacanear. Eu devia ter abortado você, sua vagabunda. Você não vale nada. Eu soube no dia que o médico botou você na minha mão. Eu sabia que você não ia prestar pra porcaria nenhuma. Ah, vai ficar debochando da minha cara? Eu vou jogar sua cabeça. Waiting for the punchline. Your blessed love that we found. You laugh away. So laugh away. Não roubei o seu homem e ele me estrupou! Ninguém estrupou você, rapaz! Não estrupa a mãe minha, vagabunda! If your heart never heal when it hurts, all your mistakes I don't wanna make. Eu tô cansada, Tony! Se não por você mesmo, faz pelas pessoas que amam você. Ninguém me ama! As pessoas te amam, preciosa. Não mente pra mim, Dona Rain. O amor não fez nada por mim. O amor me machucou. Waiting for a punchline. Waiting for a punchline.